Olá, tudo bem? Seja bem-vindo, seja bem-vinda a mais uma aula de Kena. Hoje eu vou ensinar para vocês o exercício 7 e também vou ensinar um efeito, uma técnica conhecida como frulato. Bora para a aula. O exercício 7 ele é bem simples, a gente vai executar grupos de duas notas descendentemente. E depois, na segunda parte do exercício, a gente vai treinar a mobilidade nos arpejos. Como que fica então essa primeira parte do exercício? Fica assim. Legal, vamos fazer com o metrônomo, tocando uma nota por beat. Vou ligar agora o metrônomo a 60 BPM. Agora vamos fazer duas notas para cada beat. E depois eu vou fazer 4 notas a cada beat logo em seguida. Da mesma forma, você pode treinar o exercício fazendo legato, ao invés de articulado, conforme eu acabei de fazer. Ficaria assim. Esse treinamento também é bem importante para você conseguir tirar os dedos no tempo correto, fazendo ele legato. Quando você faz ele articulado, você tem a marcação, né, da articulação para poder te auxiliar no ritmo, no tempo. Mas quando você faz legato, você é sujeito a perder essa marcação tão precisa do ritmo. Então, treinar fazendo legato também é fundamental. Agora vamos para a segunda parte do exercício. Para tocar essa parte do exercício, você vai fazer os arpejos de Sol maior, Lá menor, Si menor, Dó maior e depois, ao final, começando na nota Ré, você vai fazer grupos de duas notas até chegar na nota Sol novamente. Então vai ficar assim. Esse foi Sol maior. Agora Lá menor. Lá menor, agora vou tocar Si menor. Dó maior. Agora grupos de duas notas. Vamos ligar o metrônomo mais uma vez para poder fazer dentro do ritmo. Uma nota por clique. E por fim, vamos fazer 4 notas por clique. Agora eu vou
falar para vocês a respeito da técnica frulato. O frulato ele é uma técnica de sopro que consiste no rápido movimento da língua e tem um som semelhante a ataques sequenciais, rápidos e constantes. Ele tem esse som aqui. Ele é amplamente utilizado como recurso interpretativo por diversos instrumentos e também como técnica de estudo, ferramenta auxiliar no estudo. Você, quando pega um exercício para fazer, assim como eu acabei de fazer, o exercício que você treinou agora, fazendo ele no frulato, você vai ser capaz de fazer ele com a embocadura perfeita, se você conseguir executar o frulato perfeitamente. Ou seja, quando você faz o exercício com o frulato, você garante que você está posicionando os dedos corretamente, que o fluxo de ar está acontecendo da forma correta e então a sua técnica ela está perfeitamente no lugar quando você executa com frulato. Então é bem interessante você pegar os exercícios que você já fez aí ao longo do curso e executar eles com frulato, treinar. E como que você consegue começar a treinar o frulato? Vamos treinar primeiro sem a flauta? Quando você fala a palavra frulato, ao dizer a sílaba fru, na consoante R, a sua língua mexe mais rapidamente, né? Fru, fru. Se você der uma ênfase, igual um italiano falando, como seria frulato, fru, fru, frulato. Então, se você repetir essa sílaba fru várias vezes, fazendo essa ênfase, fru, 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 você começa a conseguir perceber que você consegue fazer esse movimento com a língua. Então, experimenta agora fazer isso esticando um pouco mais. Fru, fru, fru. Agora experimenta fazer assoprando ao mesmo tempo. Você vai fazer exatamente dessa forma, na flauta, só que condicionando a embocadura conforme você já sabe fazer até aqui. Experimenta sem tampar nenhum furo, ou seja, a nota sol na segunda oitava. Inicialmente, talvez você só consiga fazer ele curtinho, mas vai experimentando fazer ele um pouco mais longo. Coloca agora cada uma das notas até chegar na nota sol grave. A nota grave geralmente vai ser mais difícil, porque você precisa abrir um pouco mais o espaço aqui da embocadura para ter um ar um pouco mais leve, né? Um sopro mais leve. E você também precisa estar com todos os furos tapados perfeitamente. Como eu falei, quando você faz o frulato, você garante que a sua técnica está perfeita. Então é muito importante que você saiba essa técnica, tanto para aplicar nas músicas, quanto para utilizar como um recurso de estudo. Agora eu vou utilizar numa música, Camino de Llamas, para você ver como é que fica aplicado como recurso interpretativo. Essa música você vai aprender no módulo 4. Viu como é que fica bonito? Claro que é um recurso que você deve utilizar com moderação, assim como qualquer efeito, para que não fique exagerado, tá bom? Então, essa foi a sua aula 10. Nessa aula, eu recomendo que você continue treinando a música Canto Lunar, aprimore ela, deixe ela mais limpa e coloque os floreios, aplique o frulato, aplique também todos os outros efeitos que eu já ensinei para vocês. E a gente se vê na próxima aula, onde eu vou ensinar uma nova música para vocês. Um grande abraço, até a próxima.